Ah, quem diria? Estaria eu jogando o jogo da salsicha mesmo? Tu gosta de salsicha mesmo? Ó, venha, venha vocês, venha. Venha que eu sou abirobado, venha. Eu sou abirobado, vem, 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 ó, ó. Vem, vem cá, filho da mãe, vem, abirobado. Cadê ele? Olha a salsichinha aqui, olha a salsichinha, como é bonitinha. Vem aqui, ó. Salsicha mesmo. Gosta de salsicha mesmo. Cadê teu amiguinho? Ó, o teu amiguinho. Ó. Ativar a mira padrão, ó. Mira padrão, ó, ó. Eita, mira. Eita, mira. Eita, a mira padrão falhou aqui. Preciso de mira. Salsicha mesmo. Tô gostando desse jogo. Tô jogando esse jogo aqui desde ontem. É, eu baixei, joguei umas duas, três vezes. E botei pra gravar aqui. Pra ver se sai alguma coisa mesmo. Gosto de salsicha mesmo. Só birobada, só birobada. Tô gostando de estar jogando esse jogo. Se tu joga, ou já jogou, ou tá jogando, sei lá. Comenta aí, né? E comenta qual a cor da tua salsicha. A minha salsicha aqui, eu escolhi a cor branca. A cor da minha salsicha é branca. E qual que é a cor da tua salsicha? Aí no... A salsagem mesmo. Eu tô gostando desse jogo. Eu tô animado pra estar jogando esse jogo. Tô animado, tá? Não deixei de jogar free-free. Não deixamos. Mas eu tô gostando de estar jogando esse jogo. Que ele é legal. Cadê? Eu vi por aqui. Vi que tinha algumas salsichas por aqui. Vamos atrás. Vem pra casa. Vamos atrás de vocês, ó. Cadê vocês? Que dá um cheiro de salsicha. Eu tô sentindo cheiro de salsicha. Salsicha cozida aqui, ó. Vem cá, vem. Vem vocês aqui, ó. Ó. Cheiro de salsicha cozida. Cadê vocês? Eu tô sentindo os passos. Cadê? Lá está a salsicha ali. Calma aí. Ai, bugou aqui a mira. Calma aí. Enfim, daí, agora. Corre não. Corre não que eu vou atrás de tu. Vou mostrar minhas habilidades, ó. Ó minhas habilidades. Cadê tu? Sumiu. Ó, ó, ó. Eita, errei tudo aqui. Ei, calma aí, filho. Calma aí, filho da macumbeira. Calma aí. Eita, mira padrão falhou. Esqueci que eu tava jogando salsicha. Não é free-free, não é free-free. Calma aí. Calma, filho. Deixa eu tirar. Calma aí, salsicha. Eu sou muito ruim. Sou muito ruim. Vou parar de jogar. Ó, oh, tá aqui, ó. Ei. Ó, minha vida. Sou bom no jogo da salsicha. Quem diria? Um dia estaria eu jogando o jogo da salsicha. Calma aí, tem mais gente aqui. Cadê vocês? Ó. Salsichinhas, ó, lá está outra ali, ó. Salsicha mesmo, tá cara mesmo. Ó, ó, filho da beba. Ah, salsichinha correndo. Acho mais bonitinha essa salsichinha aqui, ó. Calma, aqui. Ó, aqui, ó. Salsicha mesmo. Salsichinha bonitinha. Olha, tô pro praia. Sou pro praia da salsicha mesmo. Sou, jogo no free-free, é pro praia aqui, pro praia da salsicha. Pro praia aqui, ó, salsichinha. Sou pro praia aqui, pro praia. Ah, calma aí. Ah, não! Nunca desisto. Estamos aqui novamente de novo. Quem diria, né? É porque senão o vídeo iria acabar. Cadê? Ó, salsicha mesmo. Ó, cheiro de salsicha. Vocês estão sentindo o cheiro da salsicha? Vocês sentem o cheiro da salsicha assim de vocês, assim na casa? O cheiro de salsicha? Calma aí, cadê? Cadê que eu tô vendo passos? Cadê a salsicha? Cadê a salsichinha? Salsichinha, vem cá, salsichinha, ó. Ó, pelas costas, não. Não vê, não? Ó, aqui, ó, habilidade, ó, pra praia, ó. Calma aí, filho. Ai. Vem pra você ver que eu só abriu. Ah, ó. Ai, calma aí, filho. Ai. Satanás. Cadê teu squad? Vem, teus amiguinhos? Chama teus amiguinhos lá. Tá duvidando das minhas habilidades, né, salsicha? Cadê? Ah, vem, cadê? Ali, ó. Tá, pensa que eu não vi eles, ó. Surprise, motherfucker! Ei, calma aí. Eita, derrubei um aqui. Cadê o outro? Lá vem o outro ali. Calma aí. Eu sou muito bom, sou pro praia, ó. Tomei pro praia. Calma aí. Mira padrão. Calma aí, não grudou. Cara, lá vem o outro aqui. Calma aí. Vou puxar a capa aqui. Como é que puxa a capa aqui? Cadê os pro praia? Eu sou pro praia, ó. Vou matar vocês aqui. Todo mundo aqui vai morrer. Ó, tu vai morrer. Corre não. Filho do ego. Corre não que tu vai morrer. Aí tu vai morrer. Ah, mano. Como sempre, novamente, de novo. Cadê? Vou morrer umas 20 vezes, mas eu volto. Sou igual a Fênix. Ó, caiu ali, ó. Por isso que eu não vi ele. Por isso que eu não te vi, né? Mas não, eu te vi. Eu tenho um olho no caneco também. Eu olho pra frente e por trás também. Eu tenho um olho até no caneco. Calma aí, ó. Ali, ó. Ai, ai. Calma aí. Antes que eu sou habilidoso. Vocês pensam que não, mas ali foi um capa. Ele se escondeu por causa do capa. Vou pra trás de tu. Calma, tem um aqui pelas costas aqui, ó. Habilidades, eu sou pra praia. Eita, filho da... Só na bundinha. Spray na bundinha. Já tacou o spray na bundinha? Sou meio apirobado. É que diabo é apirobado, play? Apirobado
É do Pretérito Perfeito. Vai pesquisar no Google, tá? Dá uma olhada lá. Né? Quando eu era mais novo, lá com meus 13 anos de idade, né? Eu roubei um bico, né? De uma criança, eu roubei um bico. Sabe não, vocês, eu sou bicho doido. Eu cresci comendo feijão e lavando o cabelo com babosa. Isso é perigoso, doido. Que diabo é perigoso alguém que lava o cabelo com babosa? Sou meio perigoso, lavar o cabelo com babosa. Quem já lavou o cabelo com babosa aí, que teu vô, tua avó dizia que o cabelo ia ficar brilhoso? Olha ali, ó. É, uma salsicha. Quem já virou uma salsicha numa pedra? Tá ali pela primeira vez, viu? Salsicha mesmo. Como é que eu tô habilidoso aqui? Ai, ai. Achei você, salsichinha. Não se esconda. Vocês estão gostando desse jogo aqui? Jogo da salsicha? Tô gostando de tá jogando. Eu tô animado em tá jogando ele. Fora o free-free. Ó. Habilidade aqui, ó. Vamos usar habilidades aqui de movimentação pra praia. Movimentação. Ai, calma aí. Movimentação pra praia. Aqui, ó. Pulinho de emulador. Olha aqui. É, foi. É o pulinho de emulador. Duvidava aqui, ó. Gelo agachando. Aqui, o gelo agachando aqui. Já movimenta pros pulados, pros potos aqui. Cadê a salsichinha? Cadê tu, salsichinha? Salsichinha sumiu. Ai, salsichinha. Parece a minha salsichinha. Ei, ah! Ah! Essa minha salsicha, aquela salsichinha correndo, me lembrou alguma coisa, uma coisa no passado. Mas sou igual a Fênix, eu queimo e renasço. Tu é igual a Fênix, se tu é igual a Fênix, comenta aí se tu queima pra poder renascer. Tu queima ou não queima? Deixa nos comentários. Ó, tô ouvindo o passo. Ó. Ei, te achei, filho do ego. Tu gosta de salsicha mesmo? Mano, esse jogo aqui, tá? Eu tô gostando. Já falei bem umas 10 vezes nesse vídeo que eu tô gostando de tá jogando ele. Tô animado pra tá jogando ele. Vou trazer ele lá no canal 2, tá? Eu tenho o canal 2 não, no meu outro canal. Eu não vou chamar de canal 2 porque ele não é um canal secundário. É meu outro canal que eu vou tá postando jogo variado. Vou postar outro tipo de jogos lá. Outras coisas eu vou tá postando nesse canal. Ó, a habilidade aqui do ninja. Essa habilidade aqui é boa, essa habilidade aqui. Chegou uma salsicha voadante. Vocês já viram uma salsicha voando já? É, a salsicha voante aqui, ó. Eu ativei aqui o poder do ninja aqui. Tipo, calma aí. Salsicha voante, ó, a salsichinha bonitinha aqui. Salsicha voante. Então lá no meu canal 2, vou estar postando. Não sei se vai estar saindo ainda hoje, que eu tenho que gravar a play ainda. Mas eu vou estar gravando, provavelmente, eu não sei. Mas acho que vou estar gravando o jogo da salsicha, né? Ou da linguiça, o que que vocês preferem, né? Uma salsicha ou de uma linguiça? Vocês preferem mais o que, salsicha ou linguiça? Comenta aí, ó. Vai pra cá, as habilidades, ó. Chegou outra salsicha voante aqui, ó. M16, não gosto de estar jogando com M16, calma aí. Agora se preparem, ó, meus meninos que dormem sujo. Agora irei narrar estilo free-free. Presta atenção, ó, calma que a movimentação, o outro tá ali, calma aí, o chute do outro, eu vou dar um chute nos ovos de vocês dois, ó, olha, calma aí que eu vou beber aqui, quando eu bebo eu fico muito louco, ó, bom, bebi, tô doido, ativei aqui os mirim, calma aí, ó, eu tô doido, toma. Ó, isso aqui, esse jogo aqui, tá, eu tô vendo os comentários, tô vendo uns vídeos dizendo que o Salsage vai tá superando. Ah, antes que eu esqueça, vai lá no meu canal 2. Se inscreve lá no meu canal 2 se tu não é inscrito. Se inscreve lá, filho da vida. Filho da égua preguiçoso. Se tu é inscrito, meu canal mais 300 mil inscritos, vou bater logo 10k de 10 mil inscritos lá. Eu sou ruim, ó. Não acerta uma salsicha dessa. Vou bater logo 10 mil inscritos lá no meu canal 2, tá? Então se inscreve lá. Sal desse vídeo aqui, vai pra lá. Que aquele outro canal lá eu vou tá postando vídeo da... Então eu vou estar postando o vídeo da salsicha. Ó, aqui é um bot. Tá, então vai lá. É o seguinte. Ah, será que esse jogo vai bater de frente com o Free Free? Não sei se vai bater. Porém, né, o jogo do Free... O Salsage tá com um hypezinho legal. E é gostosinho, tá jogando. A salsicha voando. Que lindo. Então, o Salsage tá batendo de frente com o Free Free, pelo menos no... Por ser gostosinho de tá jogando, tô gostando de tá jogando, né? Se tu ainda não jogou... Ah, ó céus, Play. É jogo de criança, eu não gosto. É Roblox misturado com não sei o que, não sei o que lá. Não sei o que, não sei o que lá. Joga primeiro. Ó, tem um drop ali. Joga primeiro o jogo. Né? E depois tu vem me dizer se tu gostou ou não, tá?
Depois tu vem me dizer se gostou ou não, porque eu também pensava que era besta. Mas depois que eu joguei, eu vi que é totalmente diferente. A jogabilidade é outra coisa. E eu tô gostando de estar jogando. Ó, o que que eu vejo? Um super-homem? Não. É uma salsicha voante. Quem foi que teve a ideia de criar um jogo que é várias salsichas trocando tiro? Então é isso aí, meus telespectadores que aqui me assistem. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui. Um vídeo diferente no canal, tá? Não larguei Free Free, né? Amanhã já tem... Amanhã mesmo tem jogo de... Tem vídeo de Free Free aqui no canal. Só um vídeo diferente, porque eu tô gostando de estar jogando, tá? E pra dizer que lá no meu canal 2 vai estar saindo vídeo de salsagem. Se tu gosta de salsagem, pra tu se inscrever lá no meu canal 2, tá? Então é nóis. Valeu, tchau, tchau e... beijo na bunda.